chegar pesado quando ele viu o jeito que o Gabriel deu o carrinho. Meio cruzamento para a área, subiu junto, aqui de cabeça na trave! Agora o Corinthians vai tentando ficar confortável, ele numa boa jogada do Marcial, entrou na área, rolou para o chute que vai pro gol! Tirar conforto de adversário, às vezes não é só troca de passes rápidas, é uma arrancada assim, ó. E ele foi para a área e já tinha agora há pouco feito uma jogada parecida, ameaça cruzar e dar um bom corte. Boa jogada do Marcial, rolou a bola e ela foi. Ganhou a dividida o argentino, o Orban, rolou bola no meio, chute perigoso. E vem aí o time do Corinthians com o Rodriguinho, começou a aparecer um pouco mais na partida. Tocou boa bola pro Fagner, cruzamento, Romero bateu pro gol! E ela passa com muito perigo do lado direito do goleiro Musso. O Corinthians tá chegando no fundo do campo e não tá rifando a bola pro alto. Ele tá vendo o posicionamento daqueles que chegam por trás e estão fazendo o passe. Aí o Fagner, cruzamento feito na entrada, na grande bola do Rodriguinho. Bateu, teve desvio. Machucado no goleiro, foi pra bola e o Corinthians ganha escanteio. É, achou caminho pra jogar. Esse tipo de cruzamento é bacana, não é aquele cruzamento lá pro alto pra pro jogo brigar lá do jeito que tiver que brigar. Essa vem e tinha endereço, hein? A palavra de ordem do time argentino. Bom o giro, chute pro gol, o Cátio pega. Vem aí o time do Corinthians, bola do Romero lá dentro da área, cabeçada, espetacular o goleiro. E esse cruzamento do Romero já é um cruzamento passe. Ele fica com a cabeça meio baixa, bastante tempo, mas de vez em quando ele dá uma olhadinha, e essa ele deu um cruzamento. Vem aí o time argentino, Lisandro Lopes, bateu pro gol, Cátio pegou, do garante, acelerou, chutou pro gol, pegou, largou o goleiro, foi buscar na sequência.